Quando desejamos analisar o preço, a evolução do preço do petróleo, é necessário acessarmos o site da CNBC.com. Aqui em cima nós temos a barra com os indicadores, dos principais indicadores financeiros mundiais. Então, para nós analisarmos a evolução do óleo, né? Do Brent, né? Dessas duas commodities, que são o motor da economia mundial, é necessário então nós acessarmos o site da CNBC. Hoje nós temos uma alta de 1,82%, até aproximadamente agora 15 horas 17 minutos, dia 3 de janeiro de 2018. A manchete é a seguinte: Oil price hit French mid 2015 heights despite higher US output. Ou seja, o preço do óleo atinge ou bate o preço atingido em meados de 2015. Os preços mais altos atingidos que foram em 2015, os preços recentes, né? Atingidos, né? Que foram na metade de 2015, meados de 2015, apesar da alta na produção americana. Clicando aqui na manchete, nós vamos olhar melhor aqui nessa manchete. Então, preços do óleo atinge o maior nível atingido na sessão anterior. Esses movimentos que estão ocorrendo, movimentos de revolta, né, social, que estão ocorrendo no Irã, é esperado que mantenha o preço firme aí nesse patamar, aí, acima dos 60, contribuindo, né? Para que o dólar se mantenha acima dos 60, talvez atingindo até 65. Havia também alguma preocupação com a produção russa, que a produção russa não estava de fato diminuindo, né? Conforme os russos tinham prometido, né, na OPEC, né, de reduzir a produção, né? Então, existe também essa preocupação de que a Rússia não estava de fato diminuindo a produção russa. Mas vamos examinar o gráfico aqui, daí a gente coloca a mãozinha aqui no oil, né? No Brent já vai para quase 70, né? Esse aqui é o crude, né? O preço para fevereiro de 2018. Aqui nós temos o gráfico. Observe que aqui em 20 de junho de 2017, o óleo valia 43,23, agora está em 61,50, né? É uma senhora elevação, né? Então nós estamos com 61,50. Vamos expandir esse gráfico para fazer uma análise mais ampla. Então, a situação aqui, vamos pegar aqui todo o histórico. Todo o histórico. Nós vamos analisar toda a evolução. Nós temos em 5 anos, ó. Aqui é meados 24,5, né? De 2015, né? Que atingiu 59, quase bateu 60 lá, né? Chegou a bater 60? Chegou a bater 60 com 29. Na abertura aqui, ó, atingiu até 61 com 58, né? Então aqui nós já estamos com 61
52, então estamos batendo aqui esse último pico aqui, tá? E aqui foi uma grande alta que teve, né, no mercado do óleo, né? Chegou até 104, né? Então, aqui no Brasil, o papel que negocia e é o parâmetro do petróleo é a Petrobras, né? Petrobras ON, né? Tem aqui para 5 anos, ó. Ela chegou aqui a atingir 20, 21 ou 22, lá em 2014, 2015. E agora está numa crescente aqui o gráfico, né? Está numa crescente aqui. Agosto de 2017 vem crescendo. De 13 já está chegando aos 17, né? Atingindo a previsão dos analistas. Aqui no intraday começa um pouco baixo aqui, né? Hoje, e parece que vai comprando aos pouquinhos, mas o que convém notar aqui é o volume, né? Que está sendo negociado hoje. Está em 6 bilhões 132. Vou atualizar a página aqui. Vamos atualizar ela. Vamos ver o volume agora, nesse momento. Já está em 6 bilhões 320. Volume bem acima do padrão, né? Veja o volume aqui. Ele gira em torno de 2 milhões, 3 milhões, né? Isso aqui é ponto fora da curva, tá? Então, quero mostrar o potencial da Petrobras, né? De crescimento, tá? Hoje fechou o acordo com um investidor estrangeiro, Nova York. Deverá também fechar aqui com os investidores nacionais, né? E o papel tem tudo para deslanchar, né? Conforme vocês veem aqui, né, a nível internacional, o petróleo só tende a subir, né? Ou estabilizar na faixa dos 65, 70, talvez esse ano gire nessa faixa. De 65 a 70, né? E Petrobras deverá recuperar aqui o preço aqui de 18, né? Nós temos aqui 18, que foi atingido lá em novembro de 2017, e rumar para os 20 a 22, tá? Então, essa foi a nossa análise hoje, né? Onde a gente procurou analisar aí o que está acontecendo no sobre o petróleo, tá? Então, até uma próxima análise.